Adoro esse sorriso do Stilax de quem não tem dente, a banguela. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon GO, senhoras e senhores. Eu estou aqui no Brasil, né? Óbvio. Eu tô aqui no Ibirapuera porque estamos no meio do evento de Páscoa de Pokémon GO. E vocês já bem sabem que é o dobro de XP. Embora eu tenha achado esse evento fraco. Só que o dobro de XP me interessa um pouco menos. O que me interessa mais, na real, nesse evento são os ovos de dois. Porque, meu, tá vindo o Arbitar no ovo de dois. Extravaganza! Eu gosto desse nome. Teve um menino que perguntou nos comentários por que que eu caço Pokémon tanto de preto, por que que eu ando tanto de preto. Eu, agora que eu lembrei disso, eu vou resolver essa curiosidade aí, que tá matando a nação brasileira, né? O povo não tá conseguindo dormir sem saber dessa informação. Eu costumo andar de preto por causa do microfone, porque quando eu ando com uma cor mais clara, o microfone fica aparecendo, e aí, filho, fica todo mundo olhando pra minha cara, tipo, tá gravando? É, repórter, gente? Globo? Aí eu costumo andar de preto pra ficar um pouco mais discreto. Se bem que, né? Fio do microfone fica bem pra fora, né? Quando eu tô sem a câmera, eu passo incógnito, né? A aldeia da folha aqui, né? O ninjutsu aqui, ó, filho, das sombras, ninguém nem me vê. Agora, quando eu ligo a câmera, filho, só. E eis que um ovo choca. Esse ovo é depois, é antes do evento, então deve ser qualquer coisa. Se vir um Togepi, comemorarei. É, não vou reclamar não, gostei. Olha, parei de gravar a tela por um segundo, apareceu o Tentacruel Cruel fortíssimo. Gosto assim. Eu queria dizer para as pessoas que eu venho com esse look tipo, olha, tô de touca, pareço um assaltante, tô com uma luva preta, mas eu sou de boa. Sou de São Mateus, mas não irei te assaltar. Eu fico pegando esses... Tudo bom? Chegou um barco, gente? Fico tentando pegar esses Lantern aqui porque eu gosto desse Pokémon, cara. Ele tem um HP bom e ele bate bem no ginásio. Então eu fico tentando jogar, fico jogando as Pokébolas mesmo em todo Chinchou que eu pego pra fazer Lanterns. Lanterns. Eu preciso dar um rolê nesse parque sem pegar Pokémon, só pegando Pokébola, porque ó, tá nível Etiópia, a Pokébag. Acabei de pegar meu segundo ovo de dois, será bom, viu? Eu quero muito um Snorlax, pelo amor de Deus, ovo de dois. Snorlax, vem. Porque eu quero um Snorlax pra batalhar, cara. O Snorlax que eu tenho é o que eu peguei no primeiro vídeo que eu gravei de Pokémon GO. Só tem um Snorlax pego e jamais outro. Sério, cara, quando eu era no level 29 pra baixo, os Pokémons não rebatiam tanta Pokébola assim, não. Agora esse Execute aqui, ó, 232 de CP, todo oriçadinho. De catar, ficar rebatendo minhas Pokébola. Olhem, dê na cara desse Heracross. Olha, o Dolphin já é outro Pokémon também a se prestar atenção. Porque, ó, foi de Heavy Slam aqui, ó. Meu Gyarados tá bem mais forte que ele. Tá só tomando cabeçada, tomando aqui Dragon Pulse na cara e pra cá. E agora vem a Blissey, demônia. Oh, meu Deus, vou passar aqui 20 minutos. Eu já vem logo no Clarão Deslumbrante, é o nome desse ataque em português. Dazzling Gleam. Tem alguém batalhando comigo, porque a Blissey não ia morrer assim tão fácil. Vamos lá, Wesley, lembre-se que você é Zen. Vamos lá, você é Zen. Ah, vá pra tu! Praticamente beijando a torre do ginásio, tô praticamente no pé do Dragonite que tá aqui nesse ginásio e ele não me deixa batalhar. Você me deixa batalhar. É meu direito como treinador Pokémon te desafiar. Deus tá vendo. Joy? Jenny? Quem quer o judiciário Pokémon? É Jenny. Jenny, resolve isso aqui pra mim, por favor, querida. Não. Subindo um Gyarados aqui de boa no ginásio e pegando minha moedinha do dia correndo, porque esse Gyarados não vai durar nem 10 minutos nesse ginásio. Aqui no Ibira você pode ver um belo lugar para aproveitar o lazer e a área verde e desfrutar de um ar fresco feito por Deus. Nesse momento, nesse espaço aberto, você pode imaginar e aproveitar esse espaço de todas essas maneiras. Mas eu penso só uma coisa. Começa agora, pra todo o Brasil, Fantasia! É Dratini? É Dratini onde? Corre, moço! Corre! Voa! Ibama, foi brincadeira. Enquanto eu pego esse Totodile, eu olho o planetário. O lugar onde o antro de treinadores Pokémon no Ibirapuera. Eu jamais vou ter essa desgraçada dessa Magikarp Shiny. Já não adianta mais. Ela ainda rebate ainda essa Motherfucker.
E no planetário já saí andando com o feijão que vocês já conhecem e com ele que eu não sei o nome, Márcio. E essa galera aqui atrás, tudo pra pegar o Dratini. Pra mim não apareceu ainda. Porque eu sempre sofro bullying. Sempre sou o último a aparecer. Finalmente apareceu esse Dratini, desgraçado. Mas na abacaxi tem uma galera aqui, ó, pegando o Dratini. A galera é muito grande. Eu tô pegando com abacaxi porque eu sou desses. Ele tá ali, ele tá ali. Calma, vamos ver. Fique, moço. Fique. Nossa, moço. É muita conta. Fugiu. Fugiu, pra mim fugiu. Você é do Team Instinct, né? Você é do Team Instinct. Na sua conta principal, que level que você tá? Graças a Deus, gente. Povo do Team Instinct que existe, tá vivo. Ovo do evento. Eis que outro ovo choca. Olha só, pelo amor de Deus, vem um Pokémon bom, eu não vou nem desejar nada. Pelo menos é quente pra dar power up no Rhydon, né? Ponte de ferro, também conhecida como ponte que um dia vai ceder pelo número de pessoas que tiram foto e pegam Pokémons raros que aparecem nessa ponte. Aí apareceu o Dratini e apareceu um Hopip que eu preciso também, que eu quero fazer o Jinpluff, sei lá. Jinpluff, isso. Se você fugir, velho, na boa, vai rolar um processinho com a Niantic aqui. Candies. Não, sério, feijão é outro nível, velho. Ele tá no nível Liga Pokémon mesmo, velho. Elite dos quatro mesmo. Você vê, ó. 30.974 com Gyarados do Shiny de 96%, mano. Velho, feijão, passa a sorte aí, mano. Passa a conta, né? É muito Dragonite. Vou fazer a mesma pergunta que eu fiz no Água Branca. Quem aqui é do time dos Ápidos? Não tô mais sozinho no mundo, velho. Não aguento mais pegar carpa que não é Shiny. Bullying é esse comigo na Yacht. Olha lá, apareceu outro Dratini aqui. Aí começa The Walking Dead. Vara a galera pra frente, gente pra trás. Estourar aqui um apocalipse zumbi. Carne aqui é o que não falta. Pra que essa rebatição toda de ovos? Eu só quero te pegar, moço. Esse desgraçado desse Dratini demorou aproximadamente quase 10 minutos para aparecer. Olha, eu vou ter uma conversa séria com a minha operadora do celular. Fala, filha, você agiliza esse negócio que eu caço Pokémon. Eu necessito dessa internet voadora. Velocidade da luz. E eu tô pegando o abacaxi porque eu sou guerreiro. E esse é o vídeo de Pokémon de hoje, mas antes de eu ir embora, antes de você fechar esse vídeo e viver a sua vida, quando eu cheguei em casa depois de eu ter gravado esse vídeo de Pokémon GO, eu fui olhar os meus itens para ver as quantidades das coisas, porque eu sou desse que faz a aferição, né, do estoque que eu tenho na minha bag. Quando eu apertei o Lucky Egg e o touch do meu celular, deu uma bugada e ativou o Lucky Egg. Jesus Cristo, evolui, Senhor, não posso desperdiçar esse Lucky Egg! Então, eu só queria mostrar pra vocês as evoluções, algumas das evoluções que eu fiz. Esse Sunflora, que tem o IV alto e o melhor moveset. Fiz também esse Blastoise, que não tem o IV tão alto, mas tem um belo CP. Eu fiz o meu Politoed e finalmente descobri que ele é muito mais fofo do que o Polivrat. Eu não sei se é tão forte, mas ele veio com Blizzard, ou seja, Dragonites irão tremer. Esse Gyarados que eu fiz é 100%, porém o moveset... Se bem que eu fui dar uma pesquisada e esse parece que é um segundo melhor moveset pra defesa. Ou seja, não é de todo mal. Eu fiz o meu Kingdra, que eu achei que ficou bem forte. Pena que o HP dele é baixo, então eu não vou poder usar muito nele no ginásio. Mas é um belo Pokémon. Além de tudo isso, eu fiz também esse Scizor, que é belíssimo. Olha a cara de bravo deste Pokémon, minha gente. É aquela coisa, né? É que nem a Raimunda. Feia de cara, boa de bunda. Coisa machista. Foi só uma brincadeirinha, não levem a sério. Eu esqueci de falar, porque o Alzheimer chegou mais cedo. Tem que tomar uma Ginkgo Biloba. Memória. Deu 105 mil de XP, o que dentro do evento até que tá de boa, né? Até que não é uma pontuação tão mal. A próxima semana pode ser que a frequência de vídeos aqui do canal dê uma pequena diminuída, mas é por um bom motivo. Na primeira semana de maio é a semana do meu aniversário! Ninguém te perguntou! Então eu tô preparando uma semana legal de vídeos diferentes. Eu não garanto que vai ter um vídeo por dia nessa semana de 7 dias, mas terá pelo menos um pouco mais de frequência de vídeos. Pokémon GO, por exemplo, eu tô planejando 3 vídeos. Então...
pode ser que dessas semanas eu publique apenas um vídeo por semana, nessas próximas duas, pra mim dar tempo de eu produzir os vídeos da semana do meu aniversário. É isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu joinha aí embaixo, seu comentário do que você tá achando da minha série de Pokémon GO. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo pra ajudar a divulgar o canal. E muito obrigado por tudo. Me siga nas redes sociais que estão na descrição. Geralmente é lá onde eu interajo mais com vocês. E é lá também onde eu falo, onde eu tô indo pra caçar Pokémon e gravar vídeo, caso vocês queiram aparecer. Você pode também deixar sua pergunta pro Saque, que é um dos vídeos que vai acontecer nessa semana do meu aniversário. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Tô quase no level 31. Elite dos 4. Smoke weed every day.